Bom, pessoal, agora eu vou ensinar uma dica aqui para vocês do Honda Fit. Se você tem Honda Fit, quando ele já está com um bom tempo de uso, você sente que às vezes na arrancada, às vezes no sinal, quando o carro está parado, você debreia assim, vai dar um arranque de primeira, ele dá umas socadas parecendo que tem uma peça solta, parecendo que o motor está solto. É o seguinte aqui, ó, esse suporte do motor aqui, esse coxinho aqui, tá vendo? Ele tá todo estourado. E esse aqui de baixo, que é o suporte do motor. Aquele é da caixa, esse aqui é o do motor. Tá vendo que eles estão todos estourados? Ele na verdade tem 4. São esses dois que eu mostrei. Tem um aqui, esse aqui eu já conferi, tá perfeito. E tem um ali que segura ele na parte de trás, que também tá perfeito. Então esses dois que estão danificados aqui, a gente vai fazer a substituição deles. Então pra gente ter acesso a ele aqui para conferir e para trocar, a gente tem que tirar a caixa de filtro de ar, tem que tirar a bateria, a base da bateria. Aí a gente tem acesso aos parafusos dele, tá vendo? A gente vai ter que apoiar o motor aqui por baixo com o macaco, porque na hora que a gente tirar ali, o motor tende a forçar para baixo, que são os suportes dele. Então a gente levanta ele um pouquinho para dar uma folga aqui. A gente vai fazer a retirada e substituição deles. Então se você tiver com o seu Honda Fit, ele está apresentando essa característica aí na arrancada, pode fazer essa substituição aí que vai resolver. Então aqui, pessoal, a gente está com o coxinho esquerdo superior do motor, certo? A gente vai fazer a substituição aqui. É importante sempre usar a peça original da Honda, que a durabilidade é bem maior do que peça paralela. Vamos tirar os parafusos ali agora. A gente já calçou por baixo com um macaco hidráulico, o motor. E vamos substituir os parafusos e fazer a substituição desse superior para depois fazer do inferior. Então a gente tirou o suporte superior, olha o estado que ele estava. Já tinha estourado todas as borrachas. Então esse aqui que faz, na hora que dá aquele arranque, dá aquelas batidas secas, parecendo que o motor tá solto. Fica tum, tum, arregaçando a batente aqui. E também em alta velocidade, em alta rotação, ele começa a passar a vibração também para o carro. Tá vendo? A gente vai fazer a substituição dele aqui agora. Então, pessoal, a gente já tá colocando no lugar, colocamos todos os parafusos, agora vamos fazer o aperto. Esse parafuso central aqui, que é um pouco mais chatinho de colocar, porque o Honda Fit é o seguinte, o cofre do motor dele é muito compacto. Então tá vendo, ele é todo muito ruim de acesso para ferramenta, para colocar a mão. Então a gente apanha um pouquinho para colocar os parafusos, porque tem que ser com muita paciência, com muito jeito. Sobe o macaco hidráulico do motor, desce do carro um pouquinho, vai ajustando até chegar no ponto. Dá uma alavanca aqui empurrando o parafuso para dentro até sentir que ele encaixou. Eu fiz um risquinho aqui de caneta, essas canetas de retroprojetor, para saber se ele estava realmente entrando. Aí eu vi, ele estava enroscando, então a gente vai agora fazer os apertos. Aí você vai com as ferramentas que facilitam também, tá vendo? O encaixe é pequeno, o espaço é pequeno, mas a gente vai, com jeito e paciência, vai chegar. Pessoal, aqui a gente já fez a substituição do outro suporte, também ele estava 100% estourado. A gente já colocou ele no local aqui, uma porca aqui, 2 parafusos aqui por baixo. Então tá 100% aí agora o nosso suporte do motor.